Essa é a Naira, cantou a música do Kid de Abelha, nos emocionou e agora ela vai nos emocionar mais ainda, porque ela tem... Bacana, mas antes nós temos uma pequena homenagem aqui da Naira, em nome de todos os alunos do Sound, para a tia Tatiana. É isso, gente? Palmas para elas. Você quer falar alguma coisa, Naira? Pode falar. Eu quero te agradecer, Tia Nath, por todos esses anos e por tudo que você faz por mim. E eu sou muito grata. Você é tudo. Obrigada. É o reconhecimento, né? Parabéns. Ai, Jesus! Ela merece! Ela merece. Obrigada, Naira. Parabéns. Cantou muito lindo, como sempre. Ô, gente, eu choro à toa demais, pelo amor de Deus. Eu já tô toda derretida, Senhor. Vamos continuar então? Tem fôlego para continuar? Vou chamar a próxima. Nós iríamos fazer o intervalo, mas não vamos fazer agora. Nós vamos ouvir Malandro.